Nós estamos falando a diferença de pessoas pessimistas e otimistas. A pessoa que é pessimista, ela vê o evento negativo da vida. E a gente tem que entender que a gente não pode ser nem pessimista, nem otimista. A gente tem que ser realista para a vida. As pessoas que são realistas para a vida, elas alcançam melhores as coisas. As pessoas que são pessimistas, elas nem tentam. As pessoas que são otimistas, elas vão achar que tudo vai dar certo. Então, a pessoa pessimista, ela se vê como indefesas e sempre vítimas da situação. É bom, meninas, caminhar, ou meninos, caminhar com a pessoa pessimista o tempo todo? O que vocês acham? É pesado, não é? E esse mundo mimimi que a gente está vivendo, que as pessoas só querem direitos? Cansativo. Horrível, né? Cansativo. A gente tem que entender que não dá para ter direito demais. A gente tem que ter direitos e tem que ter o quê junto? Deveres. Deveres e direito é a balança do direito, né, doutora? Tem uma doutora na sala de aula, doutora advogada. Então, o direito, ele tem uma balança que mostra, você tem direitos, mas você tem deveres também. E hoje nós estamos vivendo a balança assim, ó. Todo mundo acha que tem direito para tudo. Como que é o nome daquilo, Silvia? Praga do processualismo americano, que há 30 anos atrás, nos Estados Unidos, processava tudo, né, Silvia? Tudo virava danos morais. 2018, o Brasil tá como? Praga do processualismo... Já tem uns 10 anos que ele tá trazendo isso. Praga do processualismo que, Silvia? Americano. Americano. Já tem uns 10 anos, porque ela é advogada. Ela que me explicou isso na última aula. Porque eu falei, Silvia... Que troço é esse? Tudo a pessoa processa. O judiciário está cheio de processo de bobeira. Mas por quê? É praga do processualismo americano, que já tem 10 anos que o Brasil está vivendo isso. Só que os Estados Unidos viveu isso há 30 anos atrás, não foi? Lá continua assim, Silvia? Já caiu por terra. Agora, sinto decepcionar vocês, brasileiros e brasileiras. Pronunciamento da presidente. Tá caindo por terra no Brasil também, porque sua filha é juíza, né, Silvia? O judiciário já tá entendendo que as pessoas estão lutando por coisas que elas não têm que lutar. Cavando direitos que não existem. Exatamente. É um tal de danos morais para qualquer bar que você fez com a pessoa. Não pode nem olhar que a pessoa fala, vou te processar. Gente, mas não pode nem olhar, só tô olhando. Isso é o quê? É a irrealidade da pessoa achar que ela tem direito a tudo, porque foi criado nesse Brasil a questão da a separação das classes. Aí o homossexual acha que tem mais direito que o heterossexual. Aí a mulher acha que ela tem mais direito do que o homem. Aí o negro acha que tem mais direito do que o branco. Aí qualquer coisa que fizer tá meio... Aqui, a palavra denegrir foi usado anos e anos e anos e anos, não queria dizer tirar a cor do negro, estava tirando a cor do negro. Hoje, quando a gente está falando denegrir em algum lugar que está dando aula, o negro levanta a mão e fala, você está me ofendendo. Você fala, gente, o que, que eu falei? Denegrir. O samba do crioulo doido, lembra? O politicamente correto está ficando chato. Não está ficando chato, meus alunos? Demais, tá ficando pesado. Hoje tem que ser o samba da loura doida. Que aí não ofende. Se falar que é o samba da loura doida, ofende, Léo? Você que é loura? Não, não. Mas se falar que é o samba do crioulo doido, tá me ofendendo? Então essa polarização que o Brasil tá vivendo, que o mundo tá vivendo, polarização é um sentido da psicologia, é uma palavra emprestada da psicologia. Então a pessoa que é bem-humorada, resolutiva, pra frente, pra vida, ela não é otimista, sabe o que, que ela é? Ela é realista, porque quem é realista é bem-humorado, não leva desaforo pra dentro dele, ele fala, ah, tava nervoso, coitado, ele me olhou assim porque tava nervoso. Já o otimista, ele vai falar, nem olhou, gente, é a Poliana. No sentido aqui, a gente tá falando, a gente não pode ser otimista nem pessimista, a gente tem que ser realista. A outra coisa, os realistas, eles são resilientes, eles sabem que eles vão levar pancadas na vida. Gente, meus aspirantes de psicanálise, vocês levam ou não pancada na vida? Muita. Muita. E qual a pancada que vocês ficam chorando? A Léo falou que ela tá aprendendo a não chorar tanto. Mas ser resiliente é isso, é um bambu. O vento vai, enverga você, você vai quase lá no chão, mas você não quebra e volta.
Aí o vento dá pro outro lado, você vai, enverga e volta. É aprender a viver as perdas e fazer o que com a perda? Crescer. Pessoas realistas crescem nas perdas. Pessoa pessimista fica chorando pela fábrica de leite derramado. Pessoa otimista fala, não teve perda. Porque tem uma visão muito romântica das coisas. Não, ele não tá me batendo, ele tropeçou, bateu a mão em mim, tropeçando. Ele não bateu no meu rosto. Esse é fala do otimista. A mulher otimista fala, não, ele vai melhorar. Meu marido já me deu surra com cinto, mas ele vai melhorar. Hã? Vai passar pro chinelo. Vai passar pro chinelo. Vai melhorar do cinto para o chinelo. Exatamente, essa é a Leonades. Leonades, a Leo. Então, o pessimista, ele acredita que ele vai poder influenciar situações. O pessimista acredita que há poder nas suas palavras. Sai para lá, você tá jogando praga. Porque ele acha que a fala dele muda a situação. O pessimista roga praga. Você vai ver, sua vida vai dar errado. Aqui, o mundo gospel, tem macumba gospel. Vocês já ouviram falar de macumba gospel? Porque tem a macumba macumba. Matar o tadinho do sapo, botar seu nome lá dentro. Mas tem a macumba gospel. Deus tá vendo. Deus pesará a mão. Macumba gospel. Porque tem a macumba e a macumba gospel. Porque os protestantes, eu sou protestante, eu sou cristã, mas eles acham, você acha uma casta superior. O protestante é uma casta superior, mais do que o cristão católico, que tudo é judaizante. Porque nós temos três religiões no mundo: judeu, islã e qual é a outra, gente, que eu esqueci? Cristianismo. Não, o judeu, o cristianismo, o islamismo e qual é a outra? Eu esqueci. Fui dar aula de religião na hora errada sem ter estudado. Mas enfim. Mas são três religiões. É o Islã, o judaísmo cristão e o cristianismo puro. Acho que não, Silvinha. Acho que não é melhor a gente não falar mais disso, não. É, pula, pula. Mas eu só quero dizer o seguinte. Política, religião, futebol, se discute ideias, gente. A gente pode discutir ideias. Ideias podem ser discutidas. Porque tem uma máxima que fala aí que política, religião e futebol não se discute. Mas ideias se discute, não se discute pessoas. Essa máxima que não pode falar de política, religião e futebol é uma máxima pessimista, porque acha que vai dar briga. Vai não. Eu sou direita, mas isso não quer dizer que eu vou matar a esquerda. Na verdade, nem se eu fosse esquerda, isso queria dizer que eu ia matar a direita. Nós podemos pensar diferente, mesmo assim, a gente pode ser amigos. A gente não precisa brigar porque a gente pensa diferente. Essa é a posição realista. O pessimista começa a falar qualquer coisa, o que que ele começa a virar em qualquer coisa que está falando, gente? Briga, polêmica, briga, briga, briga. Porque o realista, ele discute ideias. Ideias. O pessimista afunda ideias. Exatamente, né? Silvia. E o otimista, ele cresce com as ideias. Exata. Não, o otimista, é. Lula não é psicopata. É. Lula, ele não roubou, ele tava usando o sítio. Porque aqui, gente, assistam a delação não, o depoimento do Lula. O Lula falou que no Gremlin ele ia... E tinha um quarto especial. Só que ele não usou o dinheiro para fazer reforma no Kremlin. Onde fica o Kremlin, meninas? Na Rússia, que vocês falaram ontem, né? Na Rússia. Ele dormia no quarto da princesa da Inglaterra. Mas ele não reformou o castelo da princesa. O sítio ele reformou. Então ele poderia dormir em qualquer lugar, em qualquer palácio, porque ele era presidente da república. Mas ele não reformava esses lugares. Então o Lula, ele é psicopata.
Não é uma visão nem pessimista, nem achar que ele não era nada, que ele era inocente. O Haddad hoje se tornou réu, porque ele simplesmente usou o caixa 2 da OAS quando ele foi prefeito. E se hoje ele tivesse sido eleito presidente, ele vai ser preso, o Haddad, o Fernando Haddad. Porque hoje ele se tornou réu. Hoje é que dia, gente? 20 de novembro de 2018. Ele se tornou réu. E quem subiria a rampa no dia 1º de janeiro? Quem subiria a rampa? Queria estar preso. Manuela Dávila, comunista. Bendito não ter sido eleito. Porque quem seria o nosso presidente da República, a nossa presidente da República, seria Manuela Dávila. Comunista. O comunismo não deu certo em nenhum lugar do mundo. Por que que querem implantar no Brasil? A Venezuela tá um caos, a Argentina tá um caos. Eu vou fazer um curso fora do país. Dá medo de viajar para os países da América Latina. A Argentina, o peso não vale nada. A moeda da Venezuela não vale nada. Que pensamento é esse de achar que no Brasil instalar o comunismo ia dar certo? Aqui vai dar certo. Otimista. E hoje o que estão fazendo? Já estão criticando, já estão botando na costa do Bolsonaro o aumento do pessoal, dos ministros do STF. O cara nem entrou no poder ainda. Ele só está escolhendo os ministros dele. Então, pensamento o quê também? Pessimista. Pensamento realista. O governo, a presidência da República, até dia 31 de dezembro, ainda é governado por quem? O presidente da República que vocês que votaram no PT elegeram. Eu não votei em PT, não. Nunca votei em PT. Então, todos nós podemos conversar de política, de religião, de futebol. Meu marido é Vasco, meu filho é Flamengo. Os dois convivem em paz e conversam cada um sobre o seu time. E nunca entraram em brigas, porque são dois pensamentos realistas. E outra coisa, eu posso sim conversar sobre esses assuntos, porque eu não acredito que um aluno que vai procurar a escola não vai querer saber do que está acontecendo no mundo, do que está acontecendo no mundo político, no mundo da religião, porque para ser psicanalista você tem que saber falar de tudo. Pensamento realista, o psicanalista, o economista, o advogado, o administrador, o assistente social, o militar da aeronáutica, não, militar da aeronáutica não, como é que fala? Militar das Forças Armadas, nós temos aqui um mais o quê? Ex-fuzileiro naval, morava no Rio de Janeiro. Nós temos aqui uma contadora, nós temos aqui uma aspirante psicanálise, nós temos aqui uma assistente social. Nós podemos, nós temos que falar de tudo, porque a pessoa madura, ela fala de tudo. Isso é o pensamento realista. O pensamento pessimista, não converso sobre isso, porque isso não vai trazer aluno. Não converso sobre isso, porque senão sua empresa vai fracassar. Pensamento pessimista. Nós temos que saber falar de tudo. Nós estamos vivendo um mundo plural. O mundo plural fala de tudo. Tá bom, meninas? Beijo no coração. Gravei esse vídeo continuando os lives, que acabou a internet caindo porque está chovendo. Aí a internet deve ter caído. Eu vou postar esse vídeo para vocês, ó. Beijo no coração. Vou continuar minha aula, tá? Se possível, compartilha meu canal, nosso canal. Faça esse canal ser conhecido pelo mundo. Beijo no coração. Tchau, tchau, gente.